Fala galera, aqui é o Mark do canal Marklandia, mais uma vez com vocês, sejam bem-vindos ao pré-patch notes do patch 9.5, que deve chegar entre dia 5 e dia 6 aí de março, né, então na próxima semana. Esse patch ele vem com grandes mudanças, algumas de balanceamento, mas especialmente o que a gente está muito ansioso é pela chegada da Morgana e da Kylie, que devem chegar então no próximo patch no 9.5. Algumas mudanças sugeridas pro Teemo também, vamos ver se vai chegar, né, tipo um mini rework aí do personagem. Então vamos lá! Galera, eu gostaria de pedir pra você deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos, pra todo mundo já ficar por dentro do que tá rolando, o que tá vindo aí no nosso League of Legends, e me ajudar a bater 3 mil likes nesse vídeo. Posso contar com sua força? Então vamos lá. Bom, primeira coisa é a Kylie, né, que ela vai ser completamente remodelada. A Morgana, passando por cima rapidamente, já deve ter visto outros vídeos aqui do canal, as mudanças é especialmente visual, nas habilidades, né, a aparência, as partículas, e ela vai ganhar um buff na ultimate dela quando ela estiver indo na direção de campeões inimigos que receberam ali o marcador da corrente dela, né, ela ulta e fica presa numa corrente, quando ela for na direção daquele campeão ela ganha um bônus de velocidade de movimento. A Kylie, ela vai ser completamente remodelada, né, vai mudar todo o kit, o P, a passiva, o Q, o W, E e o R. Basicamente, já tem todas as skins aqui upadas lá no PBE. E o que, que a gente percebe? Elas seguem meio que uma regra geral. A Kylie, ela começa com um modelo mais simples, ela tem apenas duas asas e geralmente ela tem um adorno na cabeça que vai ser substituído em algum momento, né? Quando ela pega ali um nível mais alto, ela tira o capacete, enfim. Mas não é todas as skins que seguem isso, mas a ideia geral do personagem é essa. Vai ganhando mais asas, vai ganhar duas armas e vai mexer sempre no adorno que tem na cabeça. A gente consegue ver aqui, ó, ela tá aqui no começo do jogo, depois ela vai chegar no nível final, que ela tem 6 asas, né, 3 pares de asas aí, e depois ela ainda tem a situação que é brilhante, né, que ela fica ali enfurecida. Beleza? E aí vocês veem que depois ela fica aí com 2 armas, tranquilo? Quanto ao kit da Kylie, eu achei extremamente forte. A vida dela é um pouco baixa, a gente tem os atributos base aqui, 600 de vida para um personagem que no começo do jogo vai ter que atacar bem próximo. É um pouquinho complicado, mas a gente sabe que ela é um personagem de mid-late game, que ela vai escalar muito bem, então tá tranquilo, né? Vai ter que jogar um pouquinho mais recuado, depois lá na frente você realmente vai fazer a diferença. O AD eu achei dela um pouco baixo, dá 52, a RM dela é bem ok. E a velocidade de ataque por nível, ó, é 2, né, então seriam 2%. Ela vai escalar, ela vai atacar muito rápido, de acordo com que os níveis dela forem aumentando. A passiva dela, galera, vou passar só por cima bem rapidinho. Basicamente, à medida com que você vai passando os níveis, ela vai mudando a aparência, ela vai ficando cada vez mais poderosa, ela vai se tornando ali enaltecida, né, esqueci o nome da palavra, Mas ela vai ganhando bônus e ela ataca de longe, tem um dano em área. Se você quiser ver outros vídeos da Kylie, o outro vídeo que eu falo detalhadamente, vai estar aqui no izinho, é só você clicar aí no canto direito superior da sua tela. E aqui tem a passiva dela, à medida que os níveis avançam, né? 1, 6, 11, 16. Aqui é exaltada, tá? Exaltada é a palavra certa. Ela vai se tornando cada vez mais poderosa e vai mexendo na aparência dela, semelhante ao que acontece na skin Pulse Fire do EZ, né? Isso é muito legal. E, claro, deve ter dado muito trabalho pra Riot. O E dela causa um dano em área ali, num disparo de energia. E a ultimate dela pode ser canalizada num aliado ou nela mesma. Aquele aliado ou ela fica invulnerável a dano. E depois tem uma explosão que cai em várias espadas ali. Causa bastante dano, igual a gente pode acompanhar aqui, tá? Vamos passar aqui rapidinho pelas skins, ó. Aqui tem a Kylie de prata, né? A gente consegue acompanhar, ver como que tá ficando bonita aí. As versões finais são sempre muito chamativas, né? Por que que tem várias camadas aqui? Porque a versão final é impressionante. E a gente fica muito focado nela, né? A gente tem aqui a Kylie Viridiana, né? Ela é uma das que mais mudou, acho que menos parece o personagem clássico, né? O pessoal até brincou que é um Legolas. E a última versão sempre muito bonita, né? Com os brilhos e tal. A Kylie Transcendente. A gente consegue acompanhar aqui, né? Enfim, pegar nível máximo, liberar o máximo de asas vai ser extremamente divertido. Aqui a gente tem a Kylie de batalha, a gente consegue acompanhar aqui, ó, a gente vê no nível final também. Uma coisa que eu gostei muito é que ela fica com 2 armas, então isso é bem legal. É a Kylie de julgamento, né, a gente pode passar aqui. É a Kylie do julgamento, na minha opinião, é uma das que menos muda, né, você vê que ela continua com o elmo nos níveis finais, embora ela tenha 6 asas, né, as asas são escuras, é uma das que menos muda. E claro, eu acho que a melhor de todas é a Kylie Asas Etéreas, né. Ela vai ganhando uns apetrechos aqui, umas asas que voam separado dela. E no último nível ela recebe aqui, parece que um detalhe de carbono, né? Escurece todo o personagem, muito legal. Muito bem feito, os partículas, modelo fantástico. E quem tem essa skin com certeza vai ficar muito feliz.
A KL Policial, que era uma skin bem meh, mas agora vai ficar muito legal. Olha no nível máximo aqui, cheio de iluminação, com drones, asas adicionais. E nem todas as skins comportam, né, três pares de asas. Nessa aqui, por exemplo, a gente vê que vai ter dois, né? Senão acho que ficaria muito poluído, ficaria muito grande o personagem. E haja computador para rodar tudo isso. Ok? Aí aqui a gente tem a KL Inquisidora. E a Pentakylie também, que é uma skin nova, né? Acho que eles capricharam bastante. Essa aqui, vocês podem ver que ela fica com apenas com 4 asas, pelo menos é o que aparenta aqui. Beleza, então vamos lá. A Morgana, galera, tem aqui o rework visual dela. Ela amarrou as asas, né? Pela história que a gente já tinha visto ali. E em muitas situações, parece que é uma cauda nela, né? As asas que ficam no chão. O modelo do personagem tá mais esguio, as saias delas estão menores, né? E ela anda arrastando as asas aí. Em algumas skins ficou meio esquisita, apenas isso, tá? Mas o personagem tá muito bonito, as partículas, né? Aqui, meu, a ligação das trevas tá fantástica, as animações fenomenais, tá? E... enfim, vamos dar uma passada aqui rapidinho nas skins da Morgana, né? Essa aqui é a Morgana exilada. Desculpa que eu não decorei, tá? Aqui é a Morgana cozinheira. Ela ficou bem magrinha mesmo, e a cauda, né? Ó, de costas aqui, o pessoal até brincou que era um remake da Cassiopeia. A das lâminas, aqui a dos espinhos, né? Então assim, ela reduziu muito o tamanho do personagem. Será que a caixa de colisão vai mexer também? Deve mexer. Caixa de colisão é pra definir se uma coisa pega ou não. A noiva, galera, até queria mostrar pra vocês isso aqui. Eu separei, ó. Acho que vocês conseguem ver. Olha a cara disso quando dá recalque. Meu amigo, dá pra sonhar com isso, hein? A Vitoriosa, né? Skin que quem pegou aí é ouro ou mais. Nós temos, acho que temporada 3 ou 4, não me recordo exatamente. Aí tem aquela do Novo Chinês, a Feiticeira. Enfim, ficaram muito bonitos, o pessoal caprichou bastante. A Ahri, galera, que vai vir aí, vai custar 100 fichas de prestígio, né? Então se você tem guardado lá do passado, não se preocupe, você vai poder utilizar. É a Ahri Prestígio da KDA. Tá bonita a Splash, tá muito bonita a skin em jogo. A primeira vez que eu vi a skin eu fiquei aterrorizado por causa das cores, depois a comunidade deu feedback e eles atualizaram. Quer ver aqui, tem um comparativo, olha só como é que era, né? E como que ficou, né? Tava muito gritante as cores das caudas, depois eles deram uma atenuada e agora sim, realmente tá muito bonito mesmo. O pessoal até tava comparando isso aqui com uma gelatina de abacaxi. Só pra assustar um pouquinho. Vai chegar aqui nova skin do Brand, né? O Arco da Luz. Brand aí, personagem fortíssimo. 100% banimento nas minhas partidas. Tô banindo tanto ele como Ezê. O que vocês têm banido, galera? Coloca aqui nos comentários pra ver se meus banimentos estão bons. Eu tô banindo Brand e Ezê. É quando eu vou jogar solo Q. E aí tem os cromas que vem aí, não só com o Brand, mas com outras skins, né? Brand novamente sendo beneficiado aí, recebendo uma skin. Vai ter aqui alguns detalhes do Teemo. A gente lá embaixo vai ter mais informação, então a gente fala mais sobre ele lá embaixo, tá? Mexendo nos atributos. Vai ter um evento que eles já estão carregando arquivos, eu acho que não vem no 9.5, eu imagino que venha no 9.6. Gatos versus cachorros. Então eles vão mandar aqui algumas dicas, né? Que eles já colocaram pra upar lá. Vai ter um evento semelhante ao evento VS versus que teve no ano passado, tudo bem? Então agora, acho que é um dos momentos mais importantes aí, que a gente vai falar sobre mudanças de balanceamento. A Kali, galera, que foi extremamente nerfada, né? Quero mandar um abraço pro Matheus aí. Vai sofrer grandes mudanças, ó. A vida dela vai aumentar de 550 para 570, 20 de vida a mais é considerável. A vida por nível de 85 para 95, isso aqui é um exagero. 95 de vida por nível é muita coisa, tá? Ela é uma ninja, né? Ela é um assassino, um personagem squish, mas tá beleza. A Riot deve saber o que tá fazendo. A regeneração de vida dela aumentou de 6 para 8. Habilidade passiva da Kali vão mexer na velocidade de movimento que você ganha nela, né? Quando ela tá girando ali a arma secundária dela. Tanto quando você vai na direção do inimigo, quando você está saindo. Um pouco confuso o texto, tá? Eu demorei um pouquinho para interpretar. Mas basicamente acho que é isso. Quando você vai na direção do campeão inimigo, você vai ganhar velocidade de movimento. Quando você se afasta, você não vai ter tanto esse bônus aqui. A duração é 2 segundos, tá, galera? Tá meio confuso isso aqui ainda. A habilidade Q da Kali vai dar mais dano em tropas e monstros ali, tá? Quando pegar os 5, vai aumentar de 133% para 150%. Ajuda ela a farmar um bocado aí. Mas não tá curando. A habilidade W, agora o crepúsculo, que é o mais importante, que mais interessa pra galera, ó, agora é revelada apenas por torre se ela estiver dentro do alcance de ataque da torre, ao invés do alcance de visão da torre. Então é uma pequena diferença que pode realmente fazer ela voltar bem pro jogo, entendeu? Ó, elas têm que estar dentro do alcance de ataque, não de visão. A torre, ela dá visão numa área muito grande, entendeu? A visão mágica da torre não vai revelar toda aquela região.
simplesmente vai revelar se ela estiver dentro do range de ataque da torre. Então complica um pouquinho os dives, mas é um buffzinho que ajuda ela. A Kali agora só precisa sair e voltar e entrar na fumaça uma vez para prolongar a duração de 3 ao invés de até 6 vezes. Então ela entrou e saiu, ela vai aumentar a duração da fumaça. A gente sabe que ficava um pouquinho mais. Beleza, né? Já ajuda. Não é tão apelão igual era antes, mas já ajuda. É, habilidade E, galera. O dano foi de 60 a 180 para 80 a 220. E o dano do E2 de 60 a 180 para 50 a 170, né? Foi reduzido, na verdade, né, o dano do segundo E. Aumentou o primeiro E, o segundo E dá um pouquinho menos de dano. Geralmente o segundo E ela emenda aí com a Ultimate. A Ultimate dela, execução perfeita, a recarga baixou de 120 para 100, no nível final de 80 para 70. Então, a Kali deve voltar um pouquinho mais, eles exageraram nos nerfs dela. Vamos ver se essas mudanças é o suficiente para ela voltar pro jogo, tá? Nico, galera, ó. O enraizamento máximo da Nico, que tinha que atravessar dois inimigos, agora precisa atravessar apenas um para ter um enraizamento máximo, aquele enraizamento fortalecido. A primeira unidade atingida, ela vai de 0,7, ó, aqui ó, o enraizamento, 0,9, 1,1 e 1,3 e 1,5. Os outros inimigos atrás, né, que a gente tinha que atingir duas unidades, agora é um só e o de trás vai estar bem lascado, isso é um buff muito forte, vai de 1,8 a 3 segundos. Então isso vai ajudar bastante a Nico, hein? Vai enraizar muito. Skarner, galera, que é um dos campeões mais esquecidos do League of Legends, ó. Os pináculos não aparecem mais no minimapa, os inimigos não sabem quando você os captura, isso é muito bom, porque dava pra saber onde o cara tava. É, o alcance dos pináculos aumentou de 1150 para 1600, então se tiver, meu, fica um pináculo bem próximo do outro. E pináculo lado vermelho movido agora no alcance dos Crudes e Raptors, tá? Então beleza. Algumas mudanças pode ser que ajude o Skarner, especialmente essa aqui, de não saber quando você captura. Pessoal de elo mais elevado, eles têm muita noção dos caçadores, e se você entregar a sua posição, você lasca seu jogo inteiro. Silas, galera, vai ser mexido, o habilidade W regicida, o índice de AP aumentou de 55 para 65, a cura aqui na verdade reduziu, tá, que era de 50 a 170, agora vai de 60 a 140, o multiplicador aumenta, a base diminui, e a taxa de cura que era de 35% vai para 45% do dano que você causa ali em campeões inimigos. Eu tô com inglês aqui que às vezes a tradução não é muito legal. E agora o Teemo, galera, eu quero falar rapidamente sobre ele, tá? É um mini rework. Pelo que eu entendi, é o seguinte, ó, o E do Teemo passa pra passiva, os auto-ataques dele dão ali um dano de veneno a mais, tá? É, uma outra coisa legal, o Q dele, quando você estiver cegando uma unidade e ela for atacar, ele vai dar ataques erráticos, ele vai atacar pra tudo quanto é lado. Porque geralmente o cara não acerta, mas ataca na direção certinha, né? Tipo, ele bate certo. Isso vai ser muito divertido, vamos ver como que a Riot vai colocar esse código, acho que isso é bem legal, tá? Ele vai ter uma sinergia com venenos, tá? Ó, o dano de tiro tóxico vai aumentar de 50% sempre que houver outros debuffs de veneno no alvo. Então, personagens de veneno vão combar mais com o time, isso é bem legal, tá? O dardo cegante que multiplicou o dano dele reduzido de 80 a 260 vai para 80 a 220. O AP dele 0,8 para 0,6 e agora é um debuff de veneno, beleza? É, a habilidade W dele não quebra mais a furtividade. E a habilidade E dele, táticas de guerrilha, é nova agora. Ó, após um atraso de 1 segundo, o Teemo entra em camuflagem de 3 a 5 segundos. Camuflagem, né? Invisibilidade, tá? E o Teemo, ele é retardado, ele perde... é meio chato falar isso, retardado. Ele perde velocidade de movimento durante esse efeito e ganha velocidade de ataque. Ele vai ficar um pouquinho lento e depois ele camufla, tá? E depois que ele sai dessa camuflagem, ele ganha um grande bônus de velocidade de ataque por 3 segundos. Então era da passiva, moveu pro E. É um ajuste no personagem, tá? A camuflagem não desce enquanto o time está dentro de um arbusto, tá? Então assim, você entrou lá no arbusto, você pode ficar lá à vontade. Você pode usar o E pra entrar no arbusto, ou você pode usar o E pra sair do arbusto. A gente imagina na teamfight aberta, mas o time poder sair do arbusto com o E camuflado e depois surpreender os oponentes, eu acho que é muito forte mesmo. Tá? E os cogumelos do Teemo, tá? O dano base foi reduzido de 200 a 450 para 150 a 350. A relação de AP era 0,5 vai para 0,4. Os cogumelos, eles vão ter mais vida, né? Que era 6, agora vai 6, 8 e 10. E você pode carregar 3, 4 e 5 cogumelos, níveis 6, 11 e 16, ok? Então é assim, algumas mudanças pro time, eu acho que eles vão mexer mais um pouquinho, porque tiraram bastante números base, né? Só que...
ele ganha novas ferramentas, né, de camuflagem, essas coisas, achei bem interessante. A Vi, que a gente tinha citado, que a Riot quer mexer bastante nela, imagino que eles querem transformar ela numa iniciadora de mid-late game, vai ter aqui os testes novamente, talvez vendo 9.5. Eu não sei se eles vão trazer essas mudanças pra Vi tão já, tá? O dano dela baixou de 64 para 62, a velocidade de ataque de 2,5 para 2, é, o escudo dela, o passivo, né? A recarga, que é de 12 a 8, vai para 12. E o tamanho de escudo, que era 10% da vida máxima, vai para 15%. O cooldown, né, a recarga do escudo, é reduzido em 3 segundos sempre que você utilizar ali os golpes da passiva, né? Que é o Deafing Blows, esqueci o nome em português. Que é a passiva do W. Quando você consegue dar 3 hits, você explode, aí você vai recarregar uma parte do seu escudo. É a habilidade que é o quebra-cofres, né, o dano alternado, ó, de 110 a 310 mais 160 do AD, de 110 a 310 mais 140 do AD. Não causa dano mais reduzido contra monstros e lacaios, né, pra ela farmar a selva um pouquinho mais rápido. É golpes concussivos, lembrei ali a habilidade W. A velocidade de ataque aumentada de 30 a 50%, né, vai para 30, 37, 45, 52,5 e 60%. Ela ataca mais rápido. Comba mais o escudo. Ela conseguir ativar duas vezes o escudo numa mesma teamfight pode ser extremamente útil para ela. A habilidade E, força excessiva. É o ataque que acompanha o E para escalar com velocidade de ataque. Então ela responde mais rápido e vai ter chance de dar acerto crítico. O AP aumentou de 70 para 90 e o AD caiu de 115 para 110. E a habilidade ultimate dela, saque enterrada, o dano que vai de 150 a 450, vai de 150 a 500. Era 140% do AD, agora vai para 110. Então são grandes mudanças, né? Como um mini rework aí também. Não causa dano reduzido em alvos adicionais, olha só, ela pulando no meio da teamfight e detonando todo mundo. A duração do CC em alvos secundários aumentou de 0,25 para 0,75, é forte, tá? E a distância que empurra, por isso que eu falo que ela vai ser uma iniciadora de mid-late game, ela vai entrar no meio da teamfight, ela vai jogar todo mundo pra trás por um tempo muito grande, né, e vai causar aquele dano brabo em todo mundo. Só que o tempo de recarga vai subir de 110 para 120 e no nível final de 60 para 80. Então, é, a Vi a gente sabe que ela decai bastante e acho que essas mudanças vão ser bem positivas. É, os itens aqui do escudo relicário, a cura vai ser de 5 a 30 com base na falta de vida, de 10 a 60 no bracelete Targon e no aspecto de 15 a 90. Então, quanto menos vida você tiver, mais vai curar. Isso ajuda, de uma certa forma, a ter o pessoal tentar utilizar de modo mais inteligente. Por quê? Porque simplesmente tem muitas pessoas que vê ali o Minion e já abate. Agora, pelo menos uma recarga, você vai ter que tentar segurar para o seu aliado ou para você mesmo, estando com menos vida, para você recuperar mais. E aqui, é, o Demolir, né, galera? Eles vão buffar o dano, que é de 4 a 10%, com base no quanto mais vida o oponente tem, agora vai de 5 a 12. Uma runa que praticamente ninguém usa, pode ser que entre no meta. E é isso aí, galera. Nosso vídeo de hoje vai ficando por aqui. Tá animado com as mudanças do Teemo, da Vi? Gostou da Morgana, da Kyrie? Por favor, deixe um comentário, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Sei que foi um vídeo um pouco longo aí, mas é que vem grandes mudanças mesmo aí no nosso League of Legends. E vamos lá. Muito obrigado por assistir o vídeo. Tem live aqui no canal de segunda a sexta-feira às 8 horas da noite. Convido você a participar aqui comigo. Um grande abraço e lembre-se, vocês são OP. Valeu, galera. Tudo de bom.